Você quer criar seu curso online, mas não sabe exatamente quais ferramentas você precisa usar? Fica ali tão confusa e sobrecarregada com tanta informação? Nesse vídeo eu vou te mostrar cinco ferramentas que você realmente precisa para começar a criar, construir e vender seu curso online. Eu sei que existem tantas informações, então eu quero descomplicar isso na sua cabeça, porque quando eu comecei eu também ficava paralisada, eu não sabia exatamente o que eu precisava fazer. Então vamos lá! Olá, sejam bem-vindas de volta ao meu canal. Meu nome é Jaqueline Gatti e esse canal é tudo sobre empreendedorismo, marketing digital e mindset. Se você é nova por aqui, não deixa de se inscrever agora nesse canal, dá um curtir aqui pra mim porque me ajuda muito a levar esse conteúdo para mais e mais pessoas. E vamos rumo aos 100 mil inscritos! E compartilhe também com alguém que você saiba que está começando ou já está construindo alguma coisa aqui no digital. Tenho certeza que ela vai adorar receber esse vídeo. Eu vou compartilhar com vocês as cinco ferramentas que você realmente precisa para começar a construir, a criar o seu curso online. Muitas pessoas me perguntam: nossa, Jaque, mas eu preciso daquele programa caro para fazer edição de vídeo, eu preciso ter uma webcam profissional, eu preciso de microfone para gravar as minhas aulas, eu preciso ring light, softbox. E-mail marketing, tanta, tanta, tanta informação. Qual realmente plataforma de e-mail marketing que tem? Porque são tantas muito caras. Então calma, respira fundo, fica tranquila, porque eu, né, como eu falei, eu também fiquei paralisada muito na hora desse processo. Então eu vim aqui destravar todas as suas dúvidas para te passar o que você realmente precisa. A primeira ferramenta é ter uma plataforma de curso online. Existem várias por aí, eu vou falar de algumas delas, vou falar também de qual que eu uso. Mas essa plataforma de curso online, exatamente, você vai criar a sua escola. É onde você vai colocar todos os vídeos das suas aulas, workbooks, apostilas, PDFs, materiais extras, bônus, enfim. É onde você vai fazer a estrutura do curso. Então, para ter um curso online, você precisa ter uma escola online, digamos assim. Eu uso a plataforma da Hotmart, é uma plataforma gratuita para você usar. Hoje, para mim, a Hotmart é a plataforma mais profissional que atinge todas as minhas necessidades. E um ponto legal, importante, é porque ela é gratuita para você montar a sua escola. A partir do momento que você vende, ela cobra por isso, mas até então, não. Vou dar outros exemplos de outras plataformas. A Eduz também é assim, até tem um custo mais baixo, mas eu não tenho experiência com ela, tá? O Kajabi, eu adoro o Kajabi também, eu sou aluna de vários cursos lá, porém eu nunca criei a minha escola online lá. E eu sei que lá precisa pagar, porque ele já é junto à parte de e-mail marketing, de site e tudo mais. Então é um outro lugar que você pode também criar a sua escola online. Outro lugar é o Teachable. Eu também sou aluna de cursos do Teachable, mas eu nunca criei. E você tem que sim pagar um valor por dólar mensal só para você criar, independente se você vende curso ou não. Existe também Kartra, existem várias outras plataformas, mas essas daqui são as principais para você já ir pensando. A segunda ferramenta, que na verdade são os acessórios que você precisa para criar e gravar o vídeo. Se você está começando, você pode muito bem usar o seu celular, por exemplo, se você não tem computador. A única coisa que eu recomendo é ver se o seu smartphone faz vídeos de qualidade, porque para fazer um curso precisa sim ter um vídeo de qualidade, até porque você vai vender. Mas se você tem um computador, quando eu comecei meu primeiro curso, eu fiz com a webcam do computador mesmo. Não tinha microfone nenhum, foi gravando ali com a tela. Era um MacBook. Então veja também a estrutura do seu computador, se a qualidade da imagem está ok. Então começando por aí, ou o celular ou o computador. Mas agora eu vou falar alguns acessórios que você pode fazer para complementar, que você pode comprar. Comprar ou não, até porque tem alguns gratuitos. Por exemplo, você pode colocar o fone de ouvido que você tem para usar como microfone, que talvez a sua voz vai ficar um pouquinho mais próxima ali da sua, né, da sua boca. Então a voz fica um pouco melhor. Você pode testar. Tudo isso que eu estou falando para você é você vai gravar. Você vai ver e você vai analisar. A qualidade tá boa? Você vai lá, grava de novo o mesmo vídeo colocando o fone. O áudio ficou melhor? Mas se você quiser investir em algum microfone, existem vários, tá? Eu, por exemplo, tenho esse daqui, que a marca desse é Maono. Mas tem uma outra marca que eu super recomendo também, que é a Blue Yeti Mic. Mas eu vou deixar tudo aqui na descrição do vídeo para você entrar e anotar e ver se você quer comprar. Mas, de novo, isso daqui é só se você quer fazer um investimento, mas não precisa fazer agora. Se você não criou seu curso ainda, eu tô dando exemplo
exemplos para pessoas que estão aqui mais avançadas. Se você está criando, pode usar ou fone de ouvido ou do seu computador mesmo. E em relação à gravação de tela, você vai querer ali gravar a sua tela para gravar seu curso, os slides, por exemplo. Se você tem MacBook, você pode usar o QuickTime, mas você pode usar a plataforma do Zoom também, independente de qual computador você tenha, que ela é gratuita. Você pode ir lá, compartilhar sua tela e gravar ao mesmo tempo. Então, é uma ótima opção gratuita para você usar. Outras formas que você pode fazer, por exemplo, se você for entregar um curso ao vivo, alguma coisa desse tipo, existe o OBS, que ele é mais complicadinho de usar, e o StreamYard. O StreamYard e o OBS, ele é gratuito, tá? O StreamYard, ele tem opção gratuita e opção paga. A opção paga é a única coisa que vai ficar o logo ali do StreamYard. Caso você queira usar ele de forma paga, como eu uso, por exemplo, você pode mudar ali logo. Você pode colocar a sua assinatura, o seu logo ali, por exemplo, em cima. Você pode colocar algum fundo personalizado. Dá pra brincar bastante ali com a sua marca se você usar ele pago. Mas, de novo, não precisa usar ele pago por enquanto. Pode usar gratuito ou pode gravar a tela pelo Zoom, por exemplo. Agora, se você quiser investir em uma webcam, né, você tá usando ali do computador, você talvez já gravou seu curso, já teve um retorno do investimento, um retorno ali do curso e você quer reinvestir no seu negócio. A primeira webcam que eu tive foi da Logitech, a HD1080, mas foi a C920. Fiquei ali dois anos com ela. Agora, esse ano eu tenho a Brio 4K. Ela é o dobro de valor, é um pouquinho mais cara, mas hoje eu vejo que precisa um pouco mais dessa qualidade. De novo, não precisa começar com ela, mas essa também é uma opção ótima para você usar. Então depois é só você ver aqui também na descrição os links da Logitech. E o terceiro item, né, a terceira ferramenta, digamos assim, que você precisa para criar seu curso online, são plataformas para você criar as suas apresentações, os seus slides, os seus materiais extras, apostilas de exercícios, né, os workbooks, como eu falo. Então o Canva, sem dúvida nenhuma, você precisa. Pode usar o gratuito porque ele é ótimo, tem todas as funções ali que você precisa. Lógico que você vai ter ali os nomes das suas cores, da sua paleta de cores para você usar na hora da construção dos slides e da apostila, tá? Mas essa é uma ferramenta importantíssima na hora de você criar o seu curso online. A quarta ferramenta, que eu diria o tipo assim, seria uma comunidade. Como que você pode criar, fazer uma comunidade com os seus alunos? Aí eu vou dar agora algumas opções. Eu, por exemplo, tenho a comunidade dentro do Facebook, então a gente tem um grupo exclusivo somente das alunas. Você pode ter ali também. Como você pode ter dentro do grupo do Telegram? Fazer um curso e ter uma comunidade de todas as alunas estarem no Telegram. E é importante também para você passar ali as informações para as alunas, né? Existe o Slack também, que ele é ótimo. Eu participo também de outros cursos que a gente tem essa comunidade ali dentro do Slack. Uma outra forma seria através dos e-mails, então você manda a informação ali por e-mail, que aí não seria realmente uma comunidade. E também tem o Sparkle, que é da Hotmart, que eles criaram ali, que você pode criar a sua comunidade de alunos daquele curso. Já é dentro com a Hotmart, só que você tem que habilitar essa parte ali do Sparkle. Então, isso daí é uma ótima opção para você fazer também. E a quinta ferramenta, que é uma plataforma que você precisa ter para criar o seu curso online, é a plataforma de e-mail marketing. Na minha opinião, é muito importante você ter uma plataforma de e-mail marketing. Eu sei que tem pessoas que falam, isso é, né, muito complicado, não precisa, mas pra mim, tá? Essa é a minha opinião. Pra você ser profissional, pra você vender ali no perpétuo, em renda passiva, crescer cada vez a mais a sua audiência, pessoas que realmente estão interessadas, enfim, fazer algo profissional, você precisa de uma plataforma de e-mail marketing. E ali, pensando no curso, você vai se comunicar com as alunas, você vai criar uma sequência de e-mails, por exemplo, de boas-vindas, depois de uma semana, e aí, tá fazendo curso? Tem alguma dúvida? Como que eu posso te ajudar? Depois mandando, olha, o módulo 2 ou o módulo 3 foi liberado. Olha, aqui tá o link do nosso encontro ao vivo. Então, o e-mail marketing é uma plataforma, né, um meio de comunicação com seus alunos muito importante pra ter esse relacionamento. É lógico, que nem a gente falou ali no passo 4, que você vai ter essa comunidade, mas tendo e-mail marketing também para você fazer sua isca digital, para você entregar outras formas, também é muito importante. Então lembre-se disso. Vou dar aqui alguns exemplos, tá? Eu já comentei em alguns outros vídeos por aqui no canal, mas eu uso o ConvertKit. Ele é pago, mas tem outras gratuitas. Por exemplo, o MailChimp, ele é totalmente gratuito, você pode usar ele até 2 mil inscritos, ele é gratuito. Tem o Lead Lovers, tem ActiveCampaign, tem ClickPaid, ClickSend. Dá uma olhada ali, principalmente se você for usar com a plataforma da Hotmart, qual que conecta, e veja qual que seria o melhor custo-benefício para você. Lembrando que você não precisa começar com tudo isso que eu falei, veja quais são as plataformas gratuitas que você pode começar a fazer hoje, sem investimento nenhum. Cria seu curso ali, vende no ao vivo, até falei sobre isso num vídeo, vou deixar
marcado aqui. Você vai vender o curso sem ter gravado ele ainda. Você vai vender pelo ao vivo. Nesse vídeo eu explico direitinho como que você vai vender, validar, para você receber dinheiro, para depois investir nas plataformas e aí sim gravar o seu curso, tá? Então você pode fazer dessa forma também. E aí você pode reinvestir no seu negócio e profissionalizar ele cada vez mais. Então eu vou deixar todos os links de tudo que eu falei aqui abaixo na descrição do vídeo. E se você quiser saber mais como realmente criar o seu curso online, lançar seu curso online, clica também no Digital Maker, no link aqui para você entrar na lista de espera. Eu espero muito que você tenha gostado e até o próximo vídeo. Tchau!